Be a less baby. Just another track. Te deixaste um vazio. Agora já amas a outra e não já fechaste a porta. Eu quero saber como vai você. Se tens comido, se tens bebido, como tão te cuidarei. E se como até te beijarei. Saiba que esta canção o sentimento ficou. Não está fácil, pois te deixaste um.